Pode ir? Olá, galera do YouTube, tudo bom com vocês? Então eu vou fazer slime e a produção que já vai fazer. Ele tá um pouco bagunçado, mas não tem nada a ver. Então já vai rodando a vinheta. Gente, a cola é da Léo. Foca aqui. É da Léo, ó, gente. Aqui, ó, tá pequenininho. E é a cola ali que tem 90 quilos. E ela é assim, 6 anos. Tá bom, mas pode colocar. E não é tóxico, tá, gente? Tem que ser, não pode ser tóxico. Tem que ser não tóxico. Com a cola. Gente, olha como a cola veio. Tampada. Gente, a produção não me ajuda pra abrir. Ó, gente, caiu. Depois limpa. Depois limpa a produção também. Tá bom. Então, gente, o meu primeiro slime deu ruim. Se você não viu, se você perdeu, vai estar aqui em cima dos cards. Então vai lá. Vamos ver se isso vai dar certo, porque é com cola branca. É cola branca. E esse profundo é um negocinho, ó. Água borbolicada e bicarbonato de sódio. Aí eu vou mexer aqui, né? Cadê? Peguei uma colherzinha e vou mexer aqui. Acho que eu vou aqui. Uma colherzinha só, viu, gente? Colherzinha de sorvete. Né, mas se vocês quiserem, pega um pouco mais. Porque vai virar um bolis. Eu comprei uma cola. Essa que eu comprei é uma cola dos astrais. Ela coisa aqui, modo de preparar o ativador. E eu copiei daqui o ativador, ó. Que ela falou. Modo de preparar, glue de slime, ativador. Observe para fazer o ativador, coloque em Faz outro negócio aí, tá? água borbolicada e carbonato de sódio, viu? E misture bem. Elas falaram isso. Ela tá bem rimadinha, né? Gente, Espero, né? Tô orando aqui o sol 91 pra ver se dá certo. um pouquinho, só um pouquinho. Uma pitadinha da colher atrás. Pus um pouquinho, só 2 pontinhos. Se você quiser colocar, agora eu vou mexer, gente. Olha como tá ficando. Ela já tá de absorver. Eu vou mexer bem. Tá dando ponto, né? Aí ó, se não ficar um pouco. Tá dando ponto? Vou passar. Grava que eu vou mexer mais rápido. Não, deixa eu comer. Vou colocar mais um pouquinho de. Não, vou colocar um pouquinho de pra ajudar a gravar. Não vai ficar fazendo um slime também. Nossa. Gente, o slime deu ruim. Ficou pra água. Olha isso, gente. Como essa cola branca, eu acho que vou ficar. Eu gosto de fazer com cola transparente. O que eu fiz com cola transparente, nunca comprei. Eu fiz vários vídeos com cola transparente. Olha, gente, como tá ficando. Tipo, não tá desgrudando ainda no pote, não tá ficando a consistência, mas tá dando. Ficando grosso. Dá um pouco, né, gente? Já tá aqui. Ótimo. Já tá dando ponto agora. Deixa eu mexer nisso. Não. Produção que manda, né, gente? Deixa na descrição, não é a produção que manda? Olha como tá ficando, gente. Tá ficando da hora.
Ó, nossa, que show. Se tivesse preto, né? Como que faz preto? Nossa, olha, gente, que delícia. É barulho. Que delícia, gente. Tô impressionada com a primeira slime não manda certo. Segunda, né? Pronto, fia. Tira do pote e coloca o corante. Tem que ser tratado assim. Pegar no pote que cola muito cara. Ó, gente. Ela tá na dúvida em colocar esses dois corantes ou deixar ela branca. O que vocês acham? Eu acho que é melhor a gente colocar a roxa, né? Fica mais bonitinha a roxa. Fazer essa combinação. E essa Eu gosto de café. Ela vai ficar flat. Não, qual posição? Põe o flat. Recuado, produção. Quer produção, claro? Então, gente, eu mandei ela colocar só esse daqui porque vai ficar bem clarinha. Porque esse branco fica show. Pode colocar esse. Isso aqui é produção. Você quer E um brilhinho. Eu vou chegar. Vou descer aqui pra produção. Olha que show que tá ficando. Olha a cara da menina. Olha que linda. Ela tá quebrando, né? Deixa eu mexer um pouquinho. Gente, já volto. Foi a única que deu certo. Tem muito dela, ele vai estar ficando. Por isso que eu vou pegar um potinho pra ela que fez, olha. Eu peguei esse potinho, ó. Da Lauren, né? Ela é chique. E a que foi com ativador, gente. Por isso que deu certo. Ativador. Ela faz barulhinho, ó. Gente, é mó gostosa, ela faz barulhinho. Agora eu vou deixar a produção mexer.